cobertas por mortos, nem por cidades abertas ao fogo, nem por planetas partidos no escuro. Em Aevon, a guerra ergueu sua boca e começou a contar ruínas por universos. Cosmos inteiros tombavam sem túmulo. Miríades de mundos paralelos rasgavam como folhas na mão do trovão. Cada rasgo deixava no vazio o cheiro de futuros queimados. Om Agni Kala Nama, Om Mahakala Shunya Vajra. As 13 Odisseias moveram seus pagodes, templos armados além dos cosmos, cidades-nave com corações de fornalha, orbitadas por frotas sem número. O trono Taoxin pulsava distante, não como ornamento de soberania, mas como juramento preso ao centro. Enquanto seu fogo respirasse, nenhuma civilização seria apagada sem resposta. Mas Ryoma Yanju vinha como avanço convertido em lei, como Juggernaut de sangue arcaico, como dinastia cuja marcha não pedia passagem ao real. Uma guerra entre civilizações é uma guerra de alicerces, assim como uma guerra de potencial. Cada povo trouxe sua raiz, seus deuses, seus sábios, seus crimes, suas crianças ainda não nascidas, suas ciências proibidas, seus mantras, suas coroas, seus mortos sem descanso. Quando uma civilização caía, não caía apenas seu presente, caía a música não cantada, a arte não descoberta, o mestre não desperto, o filho que não abriria os olhos diante de um céu ainda possível. Om Shunya Agni Svaha Aham Tau Brahman Rudra Yuddha Nama. Os golpes das grandes potências não quebravam somente matéria, quebravam idiomas de oração, linhagens de cultivo, leis de nascimento, pontes de memória, mapas de destino, arquivos de mérito, templos erguidos sobre eras incontáveis. Alicerces surgiam sob pressão, uns feitos de fé, uns de cálculo, uns de sangue, uns de juramento, uns de fome, uns de glória, uns de compaixão antiga. E cada alicerce era perguntado: pode sustentar teu nome quando o céu que te coroou for arrancado de cima de ti? O Aevon não chorava como um mundo pequeno. Aevon rugia como uma atriz ferida. Suas margens ardiam
Suas rodas se dobravam, suascas salvais tremiam sob a colição de estabilização. Que não lutavam por território, mas pelo direito de gerar amanhã. Ryoma e Anju avançava, a aliança tal resistia. Entre ambos, o potencial de incontáveis cosmos era pesado no fogo. Om Vajra Shakti Namaha Om Moksha Agninina Om Kala Rudra Svaha. Então o primeiro sino abriu sua garganta. No vazio entre os universos rasgados, e a guerra revelou seu verdadeiro rosto. Não era disputa por tronos comuns, não era fome de fronteira, não era orgulho de impérios tardios. Era livre. Nem todo rugido vinha do ódio. Nem toda frota contra a aliança havia escolhido o próprio fogo. Alguns cosmos atacavam chorando por dentro, com estrelas presas em selos. Reis sob correntes invisíveis, e filhos lançados como lanças contra o trono Dalksin. Om Bandasheda Svaha Om Moksha Nama. Anju não usava apenas seus próprios tronos, Ryoma não marchava apenas com seu sangue. O avanço antigo aprender a transformar povos em armas, a vestir civilizações vencidas, a lançar mundos inteiros contra as odisseias. Havia culpados no campo, famintos por glória, traidores sob coroas emprestadas. Mas havia raças amarradas, dinastias ameaçadas, colmeias escravizadas, templos cantando o hino de quem os quebrou. A aliança tal viu os rostos sob os elmos, viu socorro escondido em ataques, viu frotas disparando enquanto suplicavam no fundo da alma. Destruir tudo seria obedecer ao carrasco, vencer sem discernir seria deixar. E Anju escrever a ética da guerra. Então os pagodes rugiram, não matem tudo que se move, descubram quem ainda pode retornar ao próprio nome. Om Shakti Vajra Mukti Aham Shunya Sakshi. Unidades de elite partiram além do campo principal, para regiões onde a batalha parecia distante, mas onde as correntes eram mais fundas. Entraram pela lateralidade do Nether, seguiram a extensão vinculada pela vontade. Rasgaram mapas falsos, cruzaram santuários quebrados, ninhos de coerção, portões onde a esperança falava baixo. Cada cosmos libertado retirava uma maré do inimigo, cada selo rompido devolvia um futuro ao real. Cada corrente quebrada fazia a guerra perder uma boca.
variástica devoradora. Rastros vivos tremiam sob comandos estrangeiros. No domínio do véu celestial, a formação imutável ocultava povos inteiros. No palácio demoníaco Yuhun, juramentos apodreciam em câmaras negras. Na gruta de Taiwu, uma centelha antiga recusava ajoelhar. Sobre tudo pairava o mau presságio, o espírito inauspicioso, vulcão da corrosão, os predadores da coerência. Sombras confundindo culpa e prisão. Karma Bandha Vimochana, Agni Moksha Rudra Nama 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 Nama. Libertar também era guerrear, salvar uma civilização coagida. Era ferir o exército de anjos sem matar aquilo que ainda podia florescer. A aliança Tao lutava contra a captura do potencial, contra o roubo do amanhã, contra a arte não nascida, contra o mestre preso antes do despertar, contra a criança feita soldado por um céu que não era seu. Por isso as odisseias seguravam o oceano frontal, enquanto pequenos grupos entravam no escuro para devolver vontade aos convertidos em munição. Então, além das rotas queimadas, entre casulos de comando e mares de quitina cósmica, o nome abriu mandíbulas no abismo. Nidos abissal, um oceano vivo de insetos, vermes e linhagem sem número. Alguns serviam por fome, alguns por terror, alguns por pacto, alguns por correntes invisíveis. E para dentro daquele mar foram chamados o macaco, o olho celestial, os senhores da runa, do trovão e do engano, a pulga tal e o gato dragão que farejava destinos partidos. Bandha Shedasvaha, Moksha Nama. Longe do trono Taoxin, um setor inteiro afundava. As legiões do Tao erguiam lanças, selos, bandeiras e nomes antigos. Mas o vazio já não era vazio. O vazio tinha mandíbulas. O vazio tinha asas. O vazio tinha vermes de estrelas, insetos de carapaça cósmica, larvas que mordiam juramentos e enxames que bebiam a luz dos mundos. Om Shunyanidos Nama, Om Kala Rudra Nama. Como oceano vivo, não como tropa, não como exército comum, mas como uma maré de espécies sem fim. Havia raças que devoravam direção, e os guerreiros já não sabiam onde era a frente. Fuga ou retorno. Havia vermes que perfuravam leis, e as formações Taoxin sangravam por feridas abertas na própria ordem. Havia insetos que punham ovos em estrelas, mariposas que comiam memória, besouros que carregavam gravidade como tronos negros sobre o dorso.
Cada raça trazia uma variável estranha do tal. Uma comia o medo, outra fermentava o tempo, outra fazia a coragem apodrecer antes que o golpe nascesse. O campo da fundação eucariástica devoradora abriu suas raízes sob o setor, e toda a carne, toda a armadura, todo estandarte, toda a muralha pareciam matéria para um ventre sem rosto. As frotas foram cobertas, os pagodes menores tremeram, os nomes dos capitães sumiram dentro do som das carapaças se chocando. Om Agni Rakshanama Aham Sakshi Shunya. O massacre perdeu medida. Não havia chão suficiente para os corpos, nem céu suficiente para as cinzas. Os feridos gritavam dentro de casulos, os mortos eram arrastados por mandíbulas. Os vivos lutavam de pé, porque cair era ser transformado em alimento, ovo, túnel ou ninho. Uma legião inteira tentou avançar, foi engolida antes do terceiro passo. Outra abriu a matriz de extermínio. Os vermes atravessaram o selo como se a luz fosse barro fraco. Então, os sacerdotes de guerra calaram. Os generais olharam para o céu. As armas ainda brilhavam, mas já não havia certeza de que aquele setor possuiria amanhã. Unidos cobri as rotas, unidos cobri os gritos, unidos cobri os mortos, unidos subia pelas bordas do cosmos como uma noite feita de patas. Om Banda Sheda Svaha, Om Shunya Agni Svaha. Última linha Taoxin preparou o próprio fim. Uma nuvem envolveu tudo. Não veio como tempestade, não veio como trono, veio como silêncio espesso, cobrindo sangue, carapaça, metal, asa, verme, fogo. Os feridos voltaram a respirar. Os mortos dos dois lados foram recolhidos. O massacre parou por um instante, e no meio daquele campo esmagado, onde até o horror esqueceu de morder, uma pergunta sem boca abriu os olhos no ar. Quem havia enviado a nuvem? A nuvem se abriu sobre o campo esmagado. Não apagou a guerra, não negou o sangue. Apenas tocou os feridos como mão antiga sobre pedra partida. Os guerreiros Taoxin respiraram. Costelas fechadas voltaram a erguer o peito. Olhos quase mortos receberam chama. Armas quebradas lembraram que ainda possuíam nome. Om Pranagini Nama Om Moksha Shakti Nama Om Pranagini Nama Om Moksha Shakti Nama. Os mortos dos dois lados foram recolhidos. Não houve desprezo pelos caídos.
carapaças, ossos, elmos, asas, estandartes e mandíbulas partidas sumiram dentro do véu silencioso. Então o setor tremeu, as legiões Taoxin levantaram nidos, ainda cobriu os horizontes. Mas pela primeira vez sua maré hesitou. No alto uma estrela despertou. Sua luz não desceu como raio comum, condensou-se em peixes de destruição, formas ardentes nadando pelo vazio, curvando espaço com caudas de fogo, mergulhando entre asas, túneis vivos, vermes de lei, colmeias suspensas. Onde tocavam, unidos queimavam, onde passavam carapaças, viravam cinza. Onde mordiam, enxames inteiros abriam buracos na própria continuidade. Jyoti Vajrasvaha, Om Agni Rudra Nama, Om Jyoti Vajrasvaha, Om Agni Rudra Nama. As legiões gritaram em euforia, mas o céu ainda não terminara. A velha pedra do caos ergueu o seu silêncio primordial e lançou meteoros sobre o oceano inimigo. Pedras em chamas caíram como sentenças de eras anteriores. Cada impacto abriu crateras num massacre. Cada cratera devorou milhares. Cada fogo fez unidos lembrar que número não é destino quando o céu decide cair. Kaushila Nama, Om Agni Rudra Nama, Om Kaushila Nama, Om Agni Rudra Nama. Do lado inimigo a fúria rugiu, um inseto gigantesco se ergueu. Dezenas de braços abertos, mandíbulas como portões de fome, olhos fervendo em veneno, corpo maior que muralhas de mundos. Ele tentou impor seu rugido sobre a estrela, sobre a pedra, sobre as legiões renovadas. Então um bastão cortou os céus. O golpe atravessou o ar antes que o monstro terminasse seu nome. Acertou seu rosto e sua forma explodiu em uma nuvem de sangue que tinha fúria e silêncio. Todos olharam no centro do campo, entre cinzas, meteoros e luz estelar. Um ser caminhava em forma humana. Sun Wukong Hanumat Vajanama, Sun Wukong Hanumat Vajanama, Sun Wukong Hanumat Vajanama. Ele não surgiu como salvador dócil, surgiu sorrindo, surgiu como caos com ossos de ouro, surgiu como aquele que olha para um oceano e pergunta se o oceano sabe apanhar. Unidos recuou meio passo, as legiões Taoxin ergueram suas armas. A estrela ainda queimava, a velha pedra ainda fumegava. E Wukong com um bastão sobre o ombro riu para o campo inteiro, como se a guerra por um instante tivesse encontrado alguém mais insolente que a morte. Wukong caminhou sobre o campo esmagado.
O bastão repousava em seu ombro como eixo roubado de algum céu antigo. Diante dele, unidos tremia, ferido, queimado, mas ainda vasto. Milhões de mandíbulas rangeram asas, cobriram constelações mortas, vermes ergueram seus dorsos cósmicos. Carapaças se fecharam como muralhas. O oceano vivo tentou lembrar que ainda era oceano. Hanumat Vajra Nama Shunya Vyuha Nama. Então o macaco sorriu, não como santo, não como rei, como problema insolúvel vestindo forma humana. Ele olhou para a maré infinita e falou sem pressa, com a voz de quem brinca diante do impossível. Em conformidade com meu eu me propago um passo. O espaço não se abriu, o espaço obedeceu. 10 trilhões de Wukong surgiram, cada um com riso, bastão, olhos de fogo e insolência sagrada. O número deixou de pertencer a Unidos. O oceano foi golpeado por outro oceano. Um Wukong esmagou uma colmeia, outra arrancou asas de vácuo, outro quebrou vermes de lei como cordas podres, outro dançou sobre besouros de gravidade, outro entrou pela boca de um titã e saiu rindo por sua nuca. Om Maya Shakti Swaha, Om Maya Shakti Swaha, Om Maya Shakti Swaha. O campo perdeu direção, o norte virou gargalhada, o sul virou pancada, o alto virou queda, o baixo virou armadilha. Cada clone golpeava diferente, um era trovão, um era sombra, um era lâmina, um era pedra, um era fogo, um era puro deboche contra a arrogância do enxame. As criaturas tentaram reagrupar, mas todo o comando era interceptado por um sorriso idêntico. Toda fuga encontrava um cajado, todo rugido virava dente quebrado, toda muralha de carapaça prendia o som de ser aberta. Aham Bahu Rupa Om Vajra Hanumat. A vantagem do Unidos morreu ali, morreu sem cerimônia, morreu soterrada por 10 trilhões de passos, 10 trilhões de bastões, 10 trilhões de insultos, 10 trilhões de risos batendo na carne da guerra. Os guerreiros Tal'Kim viram massacre mudar de tono. Onde antes havia desespero, havia agora poeira, sangue que tinha quebrado e o som absurdo do macaco, ensinando ao oceano a humilhação de afogar-se. Om Agni Hanumat Nama Om Kala Rudra Swaha. Quando o último golpe daquela onda terminou, poucas criaturas ainda estavam em pé. A maioria tremia, muitas sangravam, outras rastejavam entre casulos partidos, pernas arrancadas, asas queimadas e olhos cheios de derrota. O Kong caminhou entre elas, um só
Todos os outros pareciam sombras recolhidas ao riso do primeiro. Ele girou o bastão, apontou para os sobreviventes e falou com generosa crueldade: fujam como ratos covardes ou ataquem como bravos heróis que serão reverenciados mesmo mortos. Eu lhes ofereço a glória tão linda, uma vida de esgoto e fezes. O campo silenciou. Unidos, que havia chegado como um mar sem fim, olhava agora para um único homem e compreendia, com horror tardio, que quantidade alguma protege o mundo quando impossível aprende a rir. O campo ainda respirava sob o riso de Wukong. Poucas criaturas permaneciam de pé, feridas, queimadas, cercadas por casulos partidos e rios de quitina esmagada. O macaco sorria no centro, bastão sobre o ombro, como se tivesse acabado de ensinar ao oceano que até a maré pode apanhar. Hanumat Vajranama. Shunya Sakshi Nama. Então, uma criatura ergueu-se entre os sobreviventes do Nidus. Seu corpo tremia de fúria, suas mandíbulas espumavam veneno. Seus olhos ardiam com o orgulho ferido de quem ainda não aprenderá a cair em silêncio. Ela abriu dezenas de braços, rasgou o ar com suas lâminas naturais e gritou contra o macaco: arrogante miserável! Que a ofensa completasse destino, 3 olhos se abriram no céu. O primeiro olhou a carne, o segundo olhou a intenção, o terceiro olhou o tempo antes que o tempo soubesse fugir. As criaturas perderam o sentido das eras, o campo parou sem parar, o som caiu para dentro de si. A respiração esqueceu o caminho, um instante foi cortado como fio molhado por lâmina divina. Om Trinetra Nama, Om Kalashedas Vaha, Om Trinetra Nama, Om Kalashedas Vaha, Om. Quando o real voltou a lembrar como permanecer inteiro, a criatura já não gritava. Sua cabeça estava presa nas mãos de um homem de 3 olhos, flutuando entre os inimigos com a calma de uma sentença que não precisa repetir-se. Seu nome era Erlang Shen. Nenhuma palavra foi dada, nenhum aviso, nenhuma explicação, apenas o olhar celestial, a cabeça separada e o sangue inimigo caindo como chuva sem direito sobre o campo de Dalsin. Om Vajradrishtinama, Om Rudranetra Agni, Om. Wukong sorriu. Não havia surpresa em seu rosto, havia reconhecimento, havia prazer de guerra. Havia alegria feroz de quem vê outro impossível entrar na dança. Erlang Shen ergueu os 3 olhos unidos inteiros, sentiu que nenhuma máscara restava, nenhum impulso escondido, nenhuma fuga guardada nas dobras do instinto. O olho celestial havia medido cada asa, cada verme, cada veneno, cada comando oculto atrás da fúria restante. Aham Sakshi Vaja, Rudra Shedanama.
como tempestade de patas. Vieram como noite com presas. Vieram como rios de carapaça. Fome e veneno, lançando-se contra o macaco e contra o Deus de 3 olhos. Wukong girou o bastão, Elang desceu o olhar, o campo inteiro abriu espaço para 2 destinos impossíveis. Um ria enquanto esmagava, o outro julgava enquanto cortava. Na batalha explodiu novamente, mas já não era massacre, já não era queda, já não era unidos devorando as últimas muralhas de Dhalsim. Agora o setor ardia como a arena de 2 relâmpagos, um nascido do riso insolente, outro do olhar que parte o tempo. Hanumat Rudra Nama Om Trinetra Vajrasvaha. Wukong avançou pela esquerda como caos coroado. Erlang cortou pela direita como julgamento sem sombra. Entre os 2 oceano inimigo rugiu, mas cada rugido perdeu o destino antes de alcançar o céu. E no campo distante de Dhalsim, onde unidos havia esmagado legiões, a guerra voltou a arder não como fim, mas como duelo contra 2 impossíveis. Em um ponto distante, onde a guerra parecia apenas eco dentro de uma câmara sem margem, abriu os olhos. Os olhos do Karma me permitem enxergá-lo. Os olhos do Dharma me permitem alcançá-lo. Paragati é o passo que me leva até você. Então algo cortou sem nome. Karma Drishtinama Dharma Gati Svaha Paragati Vajra Nama. No campo de Dhalsim, Wukong e Elang mergulhavam contra a elite Ryoma e Anjo. Não eram vermes, não eram enxames, eram muralhas de sangue dinástico. Guerreiros de avanço absoluto, corpos onde guerra, trono e marcha tinha a mesma ossatura. Os Ryoma avançavam como decretos, cada passo esmagava o espaço. Cada investida queria transformar resistência em poeira e poeira em obediência. Wukong respondeu com rios e bastão. Seus clones caíam sobre a elite como chuva de montanhas furiosas. Crânios de tronos se partiam, armaduras imperiais afundavam mandatos de avanço, eram quebrados por pancadas cheias de insolência. Elang Shen abriu os 3 olhos, suas cópias atravessaram o campo como sentenças multiplicadas. Onde um Ryoma preparava a carga, o olhar já cortava a causa. Onde uma lança buscava destino, a lâmina divina chegava antes. Om Hanumat Rudra Nama Om Trinetra Vajra Svaha. A elite
de anjo não recuava. Eles vinham com ossos em chamas, coroas internas ardendo, punhos como fortalezas, ombros como portões de invasão. Wukong esmagava pela esquerda, Erlang julgava pela direita. Entre ambos o campo se transformou em moinho de sangue arcaico. Então uma boca gigantesca abriu espaço no céu da batalha. Não era portal, era fome com forma de passagem. Era uma garganta mastigando distância, rasgando a lateral do cosmos até cuspir presença no campo. A boca olhou para o Wukong, macaco fedorento. O macaco gargalhou, girou o bastão sobre o ombro e saudou como quem reconhece um velho desastre vestido de carne. Porco! O ser sorriu ante seus dentes, havia restos de caminho, poeira de mundos e aviso de tempestade. Tem algo chegando, arrasou 3 campos de batalha, está se dirigindo para cá. Observou seus clones devorando o exército inimigo. Erlang e suas cópias ainda cortavam a elite e linhas frias de execução. Mas o aviso pesou. Se algo vinha depois de 3 campos destruídos, então não bastava rir. Era preciso receber horror com uma porta mais terrível que ele. Wukong sorriu. Vamos preparar uma recepção adequada. Om Shakti Vajranama Om Agni Presenka Svaha. O porco gargalhou, a terra cósmica tremeu. Ambos começaram a trabalhar no centro do massacre. Wukong riscou o chão com bastão. O porco soprou sobre o sangue inimigo. Ossos Ryoma viraram marcas, cinzas do unidos viraram pó de selo. Fragmentos de cosmos queimado foram presos em linhas circulares. Erlang manteve o campo aberto, decapitando investidas, partindo cargas, medindo cada sombra que tentava interromper o rito. Om Matrika Presenka Nama Om Vajramandala Saha. A matriz espiritual da presença começou a acender. Não brilhava como luz comum, pulsava como alguém lembrando que ainda podia chegar. Cada linha era uma respiração, cada selo era uma espera armada. Cada círculo dizia ao inimigo distante: venha, se eu ousar atravessar este nome. Wukong riu, o porco abriu os dentes. Erlang ergueu os 3 olhos e no campo devastado de Daoxin, entre cadáveres, estrelas partidas e elite Ryoma ainda caindo, a recepção foi preparada para aquilo que vinha, arrasando mundos pelo caminho. Matriz espiritual da presença ardia no chão ferido. Sangue inimigo, ossos, Ryoma, cinzas do nidos e fragmentos de cosmos giravam como runas vivas. Wukong sorria diante do impossível. Erlang Shen mantinha o 3º olho aberto. O porco respirava como uma fornalha faminta. Então o céu se dobrou. O grande portal do santo
assombro abriu-se sobre o campo. Não era porta, era garganta. Não era passagem, era sentença. Por ela desceu uma procissão de guerra, estandarte sem piedade, soldados com rostos cobertos por máscaras de culto, Bestas seladas, sacerdotes de ossos, carros de guerra, feitos de metal vivo e tambores que batiam dentro da carne do mundo. Na frente da legião vinha ele, grande e exaltado Paragati, ex-homínido Kadevata. Sua coroa parecia feita de derrotas antigas. Seus olhos ardiam como tribunais enterrados. sua sombra carregava altares partidos. Cada passo fazia a matriz ranger, Como se a própria presença reconhecesse um peso proibido. A lamparina do imortal morto acendeu sem chama dentro dela. Um gênio morto sonhava ordens impossíveis. o edito da trituração. Abissal começou a moer o tal do campo. As linhas da matriz gemeram, As runas perderam bordas. a sorte se curvou. Shang-Chi sorriu como sorte viva. Wukong girou o bastão, Erlang Shen, ergueu sua lâmina celeste. o porco lambeu os dentes. A legião avançou, 1000 bocas rugiram, 1000 lanças, desceram 1000 rodas de guerra. esmagaram o pó estelar. Mas Wukong saltou primeiro. E seu bastão abriu uma avenida de ossos quebrados. Erlang Shen cortou o comando de uma hoste inteira. As cabeças caíram antes que os corpos entendessem. O porco abriu a boca e devorou uma fileira de generais blindados. Então a terra se ergueu, A besta dragão, rinoceronte atravessou a poeira. chifre de montanha, Escamas de dragão, patas de cerco. olhos de ferro vermelho, Seu rugido empurrou guerreiros para trás. que partiu 3 círculos da matriz. O porco sorriu, O porco tornou-se javali devorador celestial. Seu corpo cresceu como fome encarnada. Suas presas rasgaram a luz. Seu ventre virou abismo. Ele investiu contra a besta dragão, Rinoceronte, e o choque abriu uma cratera no campo. a besta perfurou. O javali devorou, A besta esmagou. o javali mastigou. A besta rugiu. O javali arrancou sua couraça, com os dentes engoliu o rugido antes que ele terminasse. Tuka Nasha Svaha. Jatara Agni Nama. Paragati Kroda. A besta dragão rinoceronte, encontrou suas presas o campo inteiro viu. quando o javali devorador Celestial, ergueu a criatura, quebrou seu chifre contra a própria testa dela e abriu seu peito como fruta de guerra. sangue dracônico, Caiu sobre a matriz, as runas beberam. a presença respondeu. Wukong gargalhou. Erlang Shen avançou em silêncio, O corpo coberto de sangue brilhou. mastigou o coração da besta como se fosse oferenda. Mas o grande exaltado não recuou. Ele apenas ergueu a mão. A lamparina do imortal. Morto brilhou dentro da sombra. O edito da trituração.
Abissal girou como uma língua de pedra. Xiang Siru, Inclinou a cabeça. E a sorte do campo mudou de dono. Então o grande exaltado falou: com o universo na palma de minha mão, eu fecho os dedos e destruo o cosmos. a legião ajoelhou, A matriz tremeu. Wukong parou de rir por um instante. Erlang Shen abriu ainda mais o terceiro olho. O porco cuspiu o sangue da besta devorada. E acima de todos, A mão do grande exaltado começou a descer. A mão do grande exaltado descia. A palma cobriu o campo como céu condenado. A matriz espiritual da presença tremia. As runas sangravam luz. Wukong girava o bastão contra a pressão. Erlang Shen mantinha o terceiro olho aberto. O porco ainda mastigava o coração da besta. Dragão rinoceronte, mas sua respiração já pesava como ferro. A legião ajoelhada cantava a lamparina do imortal. Morto brilhava sem chama, o edito da trituração. Abissal moía as bordas do Tao Xiang. Siu sorria e a sorte abandonava os feridos. Então a estrutura basal da realidade rangeu. Não foi trovão, não foi terremoto, não foi queda de montanha. Foi algo mais antigo, o som do fundamento sendo obrigado a abrir espaço. 2 machados entraram no campo antes do nome. Desceu à esquerda, outro corte desceu à direita. As linhas comprimidas do cosmos se partiram. A pressão da palma vacilou. A legião ergueu o rosto. Wukong sorriu como quem vê um velho desastre aliado. O rei touro havia chegado. Seu corpo semi-humano erguia-se como muralha viva. Chifres de noite dourada rasgavam o céu. Os ombros carregavam peso de eras. Os olhos queimavam com ira tectônica. Em suas mãos 2 machados esperavam como sentenças gêmeas. Ele não pediu passagem, ele criou passagem. O primeiro golpe abriu uma fenda no chão do mundo. O segundo golpe quebrou a direção da queda. Cada golpe não cortava apenas inimigos, cortava fundamento. Vrisha Vajra Kashetra Vedasva Daragajana Nama Mahagada Kroda. Tentou cercá-lo, o rei touro avançou. Machados giraram, máscaras de culto partiram. Carros de guerra de metal vivo foram abertos como cascas ocas. Sacerdotes de ossos perderam seus altares dentro do próprio peito. Bestas seladas caíram sem entender porque o chão já não obedecia aos seus pés. O campo se afastou dele. A realidade recuava para não ser cortada. Wukong saltou pela fenda recém-aberta e
esmagou 3 linhas da legião com o bastão. Erlang Shen viu a sorte exposta por um instante e cortou a causa de um círculo inteiro de inimigos. O porco rugiu, lançou-se como fome armada e devorou generais que tentavam proteger a lamparina. Shang Xiu hesitou pela primeira vez, sua sorte viva piscou, seu sorriso perdeu a simetria. O campo, por um momento mínimo, não aceitou ser manipulado. O grande exaltado fechou os dedos com mais força. A mão desceu novamente, a palma procurou esmagar todos ao mesmo tempo. O rei touro fincou os cascos, uma fenda basal cruzou os machados do peito e recebeu o peso do céu. Os ossos do campo gritaram, a matriz brilhou. Wukong sentiu a brecha, Erlang Shen abriu o terceiro olho até sangrar luz. O porco cuspiu restos da peste e riu com os dentes vermelhos. Om Vrishakroda, Om Vajrapumi, Om Talabeda, Om Garjana Svaha. O rei touro ergueu os machados, não contra a mão, não contra o corpo do inimigo, mas contra a base invisível que permitia a técnica existir. O golpe caiu, a estrutura basal se rompeu, a palma do grande exaltado tremeu, a legião perdeu o canto, a lamparina piscou, o edito falhou por um sopro. Xiang Xiu recuou dentro da própria sorte. Mas o grande exaltado não caiu, ele abriu a boca, sua coroa rachou, seus olhos tornaram-se fundos como templos sem retorno. Então começou a recolher seus tesouros para dentro da própria carne. A lamparina entrou no peito, o edito subiu pela língua, Shang Xiu cravou-se na testa. O grande portal do santo, a sombra abriu-se em suas costas. Wukong ergueu o bastão, Erlang Shen ficou imóvel. O porco parou de rir, o rei touro apertou os machados. A próxima forma do inimigo estava nascendo. O grande exaltado fundiu-se aos próprios tesouros. A lamparina do imortal morto acendeu dentro de seu peito. Não mais pendia de sua mão. Agora era coração sem vida, batendo morte contra morte. O edito da trituração abissal tornou-se sua língua. Cada palavra saía moída, cada sílaba raspava o tal do campo como pedra contra osso. Xiang Xiu sorriu no centro de sua testa. A sorte viva abriu os olhos e escolheu apenas o trono do inimigo. O grande portal do Santo Assombro abriu-se em suas costas. O portal não conduzia a lugar nenhum. Ele conduzia ao terror de chegar. Atrás do grande exaltado, mundos ajoelhavam em espiral. Altares quebrados orbitavam sua sombra, legiões mortas cantavam dentro da luz. Wukong ergueu o bastão, Erlang Shen firmou o terceiro olho, o porco abriu a boca ainda faminto. O rei touro cruzou os machados sobre a fenda basal recém-aberta. Então o inimigo ergueu a mão.
isso como sentença. Galáxias giravam entre seus dedos, estrelas tremiam como sementes. Mares de tempo, montanhas de destino, vidas incontáveis, todos presos no centro daquela mão. O grande exaltado falou: com o universo na palma de minha mão, eu fecho os dedos e destruo o cosmos. Dessa vez não era ameaça. O primeiro dedo desceu, 1000 clones de Wukong foram esmagados. Bastões dourados quebraram como chuva seca. O segundo dedo desceu, Erlang Shen cortou a causa do golpe. mas o edito triturou a linha antes do corte nascer. O terceiro dedo desceu, o porco tentou devorar a pressão. Mas a lamparina invocou fome, morta contra a fome viva. O quarto dedo desceu, O rei Touro golpeou a palma com os 2 machados. Mas Shang Tsung torceu a sorte e fez o impacto retornar contra seus braços. Duca Devata, Hasta Brahmanda Swaha, Midikyu Jyotinama. Kashaya Cosmos, Duca Devata, Hasta Brahmanda Swaha, Midikyu Jyotinama. Kashaya Cosmos. A matriz espiritual da presença rangeu. Suas linhas dobraram, seus círculos sangraram. Os ossos Ryomu usados no rito se partiram. As cinzas do Nidus foram sopradas para dentro do vazio. Os fragmentos de cosmos gritavam como crianças antes do nascimento. O Kong caiu de joelho por um instante e cuspiu sangue sobre o bastão. Depois sorriu, Erlang Shen manteve-se de pé. Mas o terceiro olho tremia Como uma estrela presa entre 2 mortes. O porco rolou pela terra partida, abriu a boca, mordeu o ar E arrancou um pedaço da pressão. O rei touro foi empurrado para trás. Seus cascos rasgaram a realidade, Seus machados gemeram. mas ele não soltou as lâminas. O grande exaltado, Fechou mais a mão, o campo inteiro encolheu. a distância morreu. As rotas dobraram, As bandeiras da aliança tal. foram pressionadas contra o chão. A legião inimiga cantava sem rosto, O portal nas costas do inimigo girava. como uma auréola de fim. O Kong multiplicou bastões sobre bastões. Erlang Shen Abriu cortes dentro dos cortes. O porco devorou camadas invisíveis da compressão. O rei touro golpeou novamente a invasiva técnica. Nada bastou, Kalalasta, Garbakashaya, Paragati Duka, Vajra Niroda, Kalalasta, Garbakashaya, Paragati Duka. Vajra Nirada. Cobron sangrou, E ainda sorriu, Erlang Shen, ajoelhou por um único instante, Não por rendição, mas para impedir que seu olho se apagasse. o porco cuspiu sangue e riu com raiva. O rei touro fincou os machados no chão e segurou a ruína com os ombros. Acima deles, O grande exaltado tornou-se maior que a própria cena. seu peito ardia com a lamparina. Sua língua randia com o edito, Sua testa sorria com o santo assombro. e os dedos continuaram se fechando. Os dedos do grande exaltado continuavam descendo.
continha o cosmos como semente condenada. A matriz espiritual da presença estalava. As linhas douradas do rito dobravam sob o peso. Wukong sangrava e sorria. Erlang Shen mantinha o terceiro olho aceso sobre a dor. O porco respirava entre sangue e fome. O rei touro sustentava a ruína com os machados fincados no chão. Então mastigou a distância, uma boca rosa e negra abriu-se onde não havia caminho. O vazio borbulhou, a pressão vacilou, a sorte piscou, e de dentro da fenda veio um riso antigo, absurdo, faminto, feliz. Majima Buu chegou. Redondo como uma maldição contente. Os olhos brilhavam com inocência perigosa. A pele parecia doce, mas sua sombra tinha dentes demais. Seu sorriso não prometia salvação, prometia apetite. Wukong ergueu o rosto, coberto de sangue, gargalhou como quem reconhece um desastre aliado. O velho monstro chegou atrasado. Fome, não fome de carne apenas, fome de forma, fome de nome, fome de lei, fome de inimigo transformado em alimento. Om Magni Mabu Nama, Om Bhakshara Zasvaha, Om Kalapinda, Om Jataravajra. A primeira legião avançou contra ele. Mabu abriu a boca. Não houve batalha, houve alquimia. Armaduras viraram massa, ossos viraram doces, selos viraram caldo, lanças viraram açúcar negro. Guerreiros de anjo gritaram, mas seus gritos foram enrolados, cozidos, selados, engolidos. O êxito da trituração abissal tentou moer sua essência. Mabu mastigou o decreto, a lamparina do imortal morto lançou fome morta contra a fome viva. Mabu arrotou luz azul, Shang-Tzu tentou dobrar a sorte. Mabu sorriu para a sorte, mordeu a moeda invisível que a sustentava. Porco viu aquilo e riu. Hey! Touro rugiu, Erlang Shen cortou as linhas que Mabu deixava expostas. Wukong multiplicou bastões sobre as brechas recém-abertas. O grande exaltado fechou mais os dedos, mas agora havia algo dentro da palma que não aceitava ser esmagado. Mabu cresceu, sua barriga virou forno, seu peito virou caldeirão, sua língua virou mandala líquida. Cada inimigo devorado retornava como força, como gordura sagrada, como riso, como combustível de guerra. Oh, Rasakrat saia, Om Mana Rakta Vajra, Om Mabu Jatara Deva Baksha Bakshasma. A pressão do cosmos diminuiu por um instante. O Kong sentiu o espaço voltar ao pulso. Erlang Shen viu a causa ferida. O rei touro ergueu novamente os machados. O porco avançou com a boca aberta. E Mabu, coberto de restos luminosos, apontou para o grande exaltado. Se ele é tão grande, então deve alimentar muitos dias. O campo tremeu, a palma divina vacilou, e pela primeira vez, dentro da mão que esmagava o cosmos, o grande exaltado
sentiu que algo também queria devorá-lo. A palma do grande exaltado ainda tremia. Majin Mabu mastigava legiões dentro do impossível. Wukong pressionava o bastão contra o céu fechado. Erlang Shen via a causa ferida. O porco devorava camadas da compressão. O rei touro erguia os machados novamente, mas os dedos ainda estavam lá. Imensos soberanos, fechando-se sobre o cosmos. Então as estrelas mudaram de posição. Não por medo, não por morte, mas por respeito. Uma linha verde e dourada atravessou o alto. O céu rasgado tornou-se escama. O vazio curvou-se como o rio antigo. A matriz espiritual da presença abriu seus círculos como se reconhecesse uma assinatura anterior aos impérios. O Wukong olhou para cima e sorriu. Um rugido cruzou todos os campos. Não era som, era decreto de existência. Era montanha respirando, era chuva lembrando o primeiro oceano. Era trovão antes do nascimento das nuvens. Shenlong havia respondido, mas não veio como desejo concedido. Não veio como símbolo distante. Não veio como dragão de lenda invocado por súplica. Veio em forma guerreira. Veio como Long Shen. Long Shen desceu, seu corpo era dragão e guerreiro. Escamas de jade ardente cobriam músculos celestiais. Chifres de ouro antigo rasgavam halos partidos. A juba flamejava como rios de mantra. Seus braços seguravam uma lança dracônica feita de relâmpago verde. Osso primordial e voto de tempestade. Atrás dele, 1000 espirais de chuva cósmica giravam. À sua volta, serpentes de luz mordiam a pressão. Nagavaja Omega Garjana Swaha Shenlonga Tejas Nama Long Shen Kroda O grande exaltado virou o rosto. Jiang Xiu sorriu na testa dele. O edito rangiu em sua língua. A lamparina bateu morte dentro do peito. O portal do santo assombro girou nas costas como auréola de condenação. Long Shen ergueu a lança. A ponta tocou o ar e o ar lembrou que podia ser céu. A primeira investida cortou 3 dedos da pressão. Não dedos de carne, dedos de lei, dedos de técnica, dedos de sentença. O cosmos comprimido respirou. O Kong avançou por essa respiração e multiplicou bastões sobre a palma. Erlang Shen cortou a causa revelada. O rei touro golpeou a base da técnica. O porco mordeu a borda invisível da mão. Majin Mabu engoliu os restos da pressão quebrada e transformou ruína em alimento. O grande exaltado rugiu. A lamparina lançou imortais mortos como sombras famintas. Long Shen soprou fogo verde. As sombras giraram chuva. O edito tentou triturar o nome do dragão. Long Shen cravou a lança na própria sílaba e fez o decreto sangrar. Lui Shang Xiu torceu a sorte. Long Shen abriu as asas de tempestade e fez a sorte cair como moeda sem dono. Om Tejas Naga Om Vaja Vaisha Om Dharmagati Om Long Shen Om Tejas Naga Om Vaja Vaisha Om Dharmagati Om Long Shen. A matriz espiritual
espiritual da presença se reergueu. Seus círculos quebrados giraram novamente. As cinzas unidos reacenderam. Os ossos rioma rachados tornaram-se pilares. O sangue da besta dragão rinoceronte ferveu. A gordura alquímica de Mabu brilhou como combustível sagrado. Longshan pousou no centro da matriz e por um instante todo o campo viu que o dragão primordial não havia vindo apenas lutar. Ele havia vindo lembrar ao cosmos que toda compressão tem um céu acima dela. O grande exaltado fechou a mão de novo, mas Longshan subiu. Sua lança cresceu, seu corpo girou. Sua cauda cortou a legião ajoelhada. Suas garras rasgaram o halo do santo assombro. Sua boca abriu-se sobre o céu comprimido e o sopro veio. Fogo verde, chuva dourada, trovão branco, vento de jade, mantra dracônico em carne de relâmpago. O ataque atravessou a palma. O grande exaltado recuou meio passo. A legião silenciou. Wukong riu, Erlang-Shen ergueu a lâmina. O porco lambeu o sangue dos dentes. O rei touro bateu os machados um contra o outro. Majimabu abriu a boca e esperou pela próxima mordida. Longshan pairou acima deles, quase escamas brilhando como constelações de guerra. A mundo grande exaltado já não fechava o cosmos, agora ela sangrava. E no centro da matriz, pela primeira vez desde que a palma desceu, o campo inteiro respirou como um dragão. A mão do grande exaltado sangrava. Longshan havia aberto o céu dentro da compressão. Majimabu mastigava restos da técnica. O porco devorava a borda invisível da ruína. O rei touro firmava os machados na estrutura basal. Erlang-Shen via a causa exposta. Wukong girava o bastão com um sorriso de quem esperou o momento certo. O grande exaltado rugiu. A lamparina do imortal morto bateu dentro de seu peito. O edito da trituração. Abissal rangeu em sua língua Shang-Xiu. Abriu o olho na testa. O grande portal do santo assombro girou em suas costas como uma auréola quebrada. Ele tentou fechar a mão outra vez, mas agora todos estavam dentro da breja. Om Vajrasanga, Om Dharmagati Swaha, Om Agni Naganama, Om Vaksha Krodha Om. Wukong avançou primeiro, não como 10 trilhões, mas como o riso central que fazia todos os seus ecos obedecerem. Seu bastão bateu contra o dedo ferido e abriu uma fissura de ouro. Erlang-Shen entrou pela fissura e cortou a causa da técnica. O corte não separou, carne separou direito. O grande exaltado perdeu por um instante a autoridade de esmagar. O rei touro rugiu e golpeou a base invisível do poder. Um machado partiu o fundamento da palma, o outro rachou o peso do portal. Longshan desceu em espiral, sua lança dracônica atravessou o halo do santo assombro e pegou a luz quebrada no vazio. O porco abriu a boca e devorou os restos da compressão. Majimabu riu, engoliu 3 legiões, ajoelhou
Tejas Ombrisha Vajra Om Abhujattara Om Elanginetra. A matriz espiritual da presença despertou. Sangue dracônico, cinzas do nidos, ossos. Rioma, gordura alquímica, luz da estrela, pedra antiga, riso do macaco. Tudo girou, o campo deixou de ser campo, tornou-se mandala de guerra. O Kong ergueu o bastão no centro, Erlangen ergueu a lâmina, o porco cravou as presas no chão. O rei touro cruzou os machados, Majin Babu abriu a boca, Long Shen abriu as asas. Então todos atacaram juntos, o bastão desceu, o olho cortou, as presas devoraram, os machados romperam, a boca transmudou, a lança dracônica atravessou. A lamparina se apagou dentro do peito, o edito quebrou, sobre a língua Shang-Chi o gritou, sem sorte para salvar o próprio sorriso. O portal do santo assombro rasgou-se nas costas e derramou suas legiões mortas no silêncio. Om Kashaya Dukha Om Vajrajaya Om Tau Raksha Om Taragati. O grande exaltado caiu de joelhos, sua coroa rachou, seu corpo perdeu os tesouros, sua sombra já não carregava Altair. Sua palma abriu-se e o cosmos preso respirou. Wukong caminhou até ele, não havia piedade em seu sorriso, mas também não havia pressa. O bastão tocou o chão, o grande exaltado tentou falar. O edito estava partido, tentou invocar sorte. O Shang-Chi estava mudo, tentou acender a lamparina, só encontrou cinza. Wukong olhou para os aliados e todos compreenderam. O último golpe não pertenceu a um só, pertenceu ao grupo inteiro. O céu brilhou, a matriz fechou, o portal morreu, a legião tombou e o grande exaltado foi vencido. No campo devastado, Wukong riu baixo, Long Shen respirou como tempestade, Majin Babu mastigou o silêncio, o porco limpou os dentes. O rei touro recolheu os machados, Erlang Shen fechou o terceiro olho. A aliança Tao ainda estava em guerra, mas aquele inimigo não se ergueria outra vez.